Não pode falar morto. Eu tô aqui com a faca e vou meter no teu pulso. Tu não pode falar, é o Speed, tá bom? Você tem que correr do Speed pra poder falar que ele é o assassino. Exatamente. Agora a água que o água já perdeu, Matheus. Você pode começar o vídeo. Vem cá, Paulo. Ok. Ah, não, peraí. Então, beleza. Mas tem mais coisas pra ele saber, não tem? Diz pra ele que não pode digitar no chat aqui do assassino que não vale. Não pode. Não vale. E... Vai pro spawn aqui. Vem pro spawn. Eu tô morto, Matheus. Ah, não, ele morreu. Ele matou. Calma aí, deixa eu dar um fala, galera, aqui. Parado. Vai, Águia, meta a facada no bucho dele. Matheus, Ah, não! Eu dei um tiro nele aqui! O cara não morre! Eu dei um tiro na cabeça dele! Ele deu um tiro no peito, meu cara não morre! Matheus, pode começar o Tá bom. Fala, galera! Aqui quem fala é o Matador e hoje estamos aqui com o Akia e o Speed. O Akia é um cara que o Speed conheceu no Portugal pra ele conhecer o famoso Scorpio, que ele é fã dele. Pronto. Você não pode falar essas coisas. Foi mal, cara! Eu não sei fazer explicação boa, eu não tenho culpa! Eu não sei fazer explicação boa! Vai cagar! Vai pra lá, eu confio em você. Eu não confio nem em você. Eu também não confio em você. Você ficou escutando com barulho aí? Tô não, obrigado. Não tô escutando, obrigado. O Speed tá com movimentação suspeita aqui, hein? O Speed tá com... Ah, não! O Speed é xerife! O Speed é xerife! Eu vi agora, sou cego. Filha da mãe, véi. Eu sabia que era Matheus, pô. Como? Matheus, por que você não deixou a Águia falar até agora? Sei lá, o cara não fala. Vem aí, tá vindo? Acho que ele gosta de jogar o jogo calado, igual ele aqui, normal. Ele aqui também gosta de jogar o jogo calado. Eita, vou morrer, foi de F agora. Quem era aquele? Quem? É o Speed, eu vi a faca na mão dele, é o Speed. Não, calma. É o Speed, pode dar tiro nele, dá tiro, dá pipoco. Dá pipoco nele. Não, o Akia morreu, foi de F. O cara foi de F. O cara foi de F. Eu corro igual um frango passava a minha vida, minha vida linda. Parado em nome da lei. Parado em nome da lei. Não paro não, aqui é o paro. Tô nem aí mesmo. Ai, meu controle bugou. Eu tô fudido. Pera aí, Matheus, bora ser amigos então. Bora ser amigo, bora. Bora ser amigo, bora. Tu vale R$1, Matheus, tu vale R$1, na moral. Bora ser um amiguinho, bora. Tu também não vai no real, cala a boca. Ô, Águia, se tu quiser configurar o controle, tu clica ali naqueles dois tracinhos, clica na configuração e clica em... Realmente que o controle de Speed é todo vermelho e o meu é azul. O meu controle é azul, a maioria dos meus controles é azul e o do Speed é Eu vermelho. acho que impostor é Águia e xerife é Matheus. Não sou não. Eu sou inocente, caramba. É você que é o assassino. O Águia É você que é o assassino, caramba. mata Matheus. Eu sou inocente. Matheus, ô Águia, mata Matheus. Galerinha, eu tô causando um mod Discord aqui, velho. Eu mutei aqui e eu sou xerife, só que eu tô causando dizendo que eu sou xerife, assassino, vai. Agora eu não sei, velho. Ai, eu tô com medo. Vou desmutar. Pronto. Oi, chat, tudo bom? Speed, cadê tu? Por que o Speed tá tão calado? O Speed é o mais que fala, gente. Pois é. Se aproximar é os meus brinquedos, hein? Chega perto não. Se aproximar é os meus brinquedos. Não aproxima não. Senão é os meus brinquedos. É você! Mete o pé, fudeu.
Ó. Ai, não, a bota vai cair, não vai se ferrar. Ai, quase. Na cabeça. Ó, que não morre, véi. Que internet é essa? Que eu dei um tiro em você, você não morre, caramba. O Águia tomou uns 3 tiros, não morreu. Realmente, na verdade, o cara realmente, o cara tomou 3 tiros e não morreu, caramba. Eu não confio mais no Águia. Eu não confio mais em você, Águia. Sai pra lá. Na verdade, você não devia confiar em mim, com o xerife de mentir que você não grava a vida. Só foi pouco, eu vou matar ele, tá? Ok. Vai matar eu, né, Speed? Vai matar eu, né? Vai matar eu, né? Vem cá, Águia. Vem cá. Sou eu! Parado! Para de não me dar lei! Para de não me dar lei! Calma aí, pode procurar! Eu tô ficando sem ar, caramba, para! Você não viu meu nome, velho? Você pensou que era Akia, velho? Vai esperar! Peraí, Matheus, não quero matar você não, eu quero matar a Águia. Ok, velho. Ai, calma aí, minha garganta tá ruim. Eu vou ter que ficar parado por um tempo pra minha garganta voltar, velho. Ai, calma. Ah, já vem cá, seu cachorro. Vem cá. Pronto, voltei. Agora eu vou voltar a jogar meu papel. Pega um primário. Mete o pé. Ai, velho. Minha gargantinha, velho. Ah, não, velho. Esse safado me deu olé. Deixa eu adivinhar. O Aka tá na fonte ou tá no spawn, Fica né? parado, Águia. Toma. Tá morto. Agora vem, Matheus. Agora eu vou meter essa vaquinha no seu bucho. Se eu Tô com morrer, vontade eu não, vou obrigado. Tô com vontade não, obrigado. Ah, não, velho. Minha arma sempre tá descarregada, velho. Quase eu dei um tiro. Quase eu dei um tiro, mano. Quase. Véi, agora eu quero se alguém chegar em mim e eu for alguma coisa, eu vou meter bala. Tá bom, então vai meter bala aí, pô. Eu comi torta. Comi torta, eu sou provocativo mesmo, tô nem aí. É o Speed. Matheus, eu acho que é o seu pai de vez. Ai, Não, fica parado vocês dois aí. tá bom. Pra quê? É porque o de Águia também tem gamer e tem um número. O de Matheus também, velho. Aí facilita pra caramba. Aí eu gosto. É Matheus. Para de não dar like todo mundo! Para de dar like todo mundo! Porra, É o Águia, Matheus. É o Águia. você tá meio É o susto. Águia, Matheus. Eu vou atirar em alguém aleatório, vai morrer! Se ficar me seguindo, alguém vai morrer! Se alguém me seguir, vai morrer! Se alguém me seguir agora, vai morrer! Não vou ficar com ele, não. Vai morrer! Você vai morrer! Matheus vai perder a arma. Se tu matar, vai perder a arma. Tô nem aí. É o Águia. Eu disse que se você tava me seguindo, deu nisso. Eu disse pra parar de me seguir. Ó, tá vendo, Águia? Ai, velho. Foi mal eu ter puxado a arma no início do jogo. Não pode puxar a arma no início do jogo. Aí foi vacilo meu. Foi mal aí, gente. Ô, Águia, por que tu joga assim? Eu tava com medo. Foi mal. Tava com medo. Legal. Não! Você já sabe quem é e foi de F. Matou! Véi, não, eu tô com algum problema. Na moral, quando eu vejo o Matheus, eu acho que é Águia. Ai, velho. O cara tá com problema, mano. O cara precisa ter... Ai. Respira, ainda. Ainda estamos no início do ano. Ano noitivo. Acha... Vou de F. F pra mim. Eu sinto medo dos dois. Você devia sentir medo do Akia. Tu falou Águia? O Akia tá sujo, hein? Quer dizer, o João tá sujo, hein? Akia tá me seguindo, hein? Ele não tá com faca, mas tá me seguindo.
É minha. É o pau. É minha. É minha. É minha. É minha. É minha. Ai. Matheus é feio, Matheus é racista. É minha. O Matheus te matou, né? Chama o Ibama. Pode Não, foi matar você que matou o Águia. Cala a boca. Respeita o Águia. Ah, o Águia é um aguião, né? Eu não sei nem o que é aguião. Eu vou ligar pro Ibama, tá? Liga pro Ibama que eu sou matador, eu vou matar o Ibama junto, fica tranquilo. Tu é matador de saco, Matheus. Cala a boca. O matador 1, o matador 2 pode ser o matador sapo, mas eu sou matador 87, sou matador de muitas coisas. Principalmente de muriçoca, eu não sou tão de humano não, mas sou matador de muriçoca, vou falar a verdade. Eu também, é mais chato. Quando eu era criança eu fiz um massacre de muriçoca, as muriçoca até que teve que ligar pro Ibama. Eita, poxa, eu vi alguém, hein? Eu vi alguém, hein? Eita, poxa, quem é você? Revele-se! Revele-se! Porra, velho, vai se foder, Speed, mano, vai se foder. Vai cagar, Speed, mano. Vai cagar, mano, vai pra lá de mim, mano. Deixa eu viver. Mãe. Matheus. Oi, ah, não. Vamos brincar de pega-pega, não vou aí nem fudendo. Se acabar o tempo, a gente ganha, tá? Só lembrando. Se acabar o tempo, a gente ganha. Fica aí que eu tô querendo pegar minha arma. Fica aí. Eu tô querendo pegar minha arma, velho. Minha arminha, meu tesourinho. Tesourinho. Eu não confio no Akio, não, velho. É meu. É meu. Para ali, não me dá lei. Errei, porra, errei. Vamos com calma, cara. Aqui a gente resolve as coisas na base da paciência. O cara tá aprendendo a dar olé, calma. Vamos ter paciência. Consegui. Calma. Calma. Aqui sumiu, beleza. Aqui usou Harry Potter. Obrigada. Harry Potter. Cadê tu, Águia? Tô com medo, velho. Não. Tô me cagando. Cadê tu? Opa, tá aqui? Tá aqui não, amém. Amém, cadê tu, cara? Tô aqui, eu matei o famoso Speed. Eu não me lembro onde você matou o Speed. Ah, não era onde eu matei o Speed, né? E onde é que eu vou... Amém! Ah, velho, eu tô sem bala. Ah, eu consegui cair na bala, que sacanagem. Vou de F. Matador é guerreiro! Eu tinha dado 2 balas no cara, mano, o cara não morre. Cara! Eu tinha dado 2 balas no cara, o cara não morre, mano. Pelo amor de Pera aí, bora raciocinar aqui que isso daqui, se não foi um filme, não... O Águia tá com a internet laranja, é por isso que ele tá com todo lagado. Agora já entendi, a internet do Águia tá laranja. Olha pra mim. Tá laranja. Eu jurava que tu ia morrer, cara. Eu jurava que tu ia morrer. Eu também A jurava. minha cabeça veio. Parado. A cabeça veio. Atirado de novo. Juro que eu matei, mano. Eu não sei quem eu matei. Eu tirei aleatório, Zé. Matheus. Eu matei quem, caramba? Foi você. Eu matei o Speed. Me chama de Mateuzinho, não. Mateuzinho não existe. Minha! Minha! Aê!
Opa, consegui. Matheus, é muito lixo, cara, na moral. Agora eu consegui. Eu quero conseguir. Isso, mano. Não, na primeira oportunidade eu vou meter a faca no bucho de Matheus. Qual é, cara? Qual é, véi? Não precisa ter tanto ódio comigo, não, véi. Foi sem querer, mano. O gente tava junto, eu pensei que ia rolar a morte. Eu tentei dar um tiro pra tentar, né? Tá que Speed assassino. Me mata, Speed. Eu sei que você é assassino. Me mata. Você é xerife ou assassino? Assassino! Ah, não! Meu herói, meu herói, meu herói. Obrigado, meu herói, obrigado. Lindo, né, véi? O problema mesmo comigo é que os caras... Galera, os caras ficam me focando. Aí o problema é que o xerife tem a arma. Ele pode atirar de longe. Eu não tenho como me defender. Ele me mata. Por isso que o Speed me matou. Pronto, voltamos. O Matheus tá calado, eu fico com medo. Eu tava mutado falando com a galera. Eu tava mutado falando com a galera. Tá bom, né? Eu gosto de falar com meus inscritos quando vocês não estão escutando. É a mesma coisa do Alonsoca. Tô achando que o Speed tá me focando, velho. Não sei por que eu tô achando. Não, cara. Não sei por que eu tô achando, velho. Não sei. Não sei porque eu tô achando. Sabe, tô nem aí. Eu não gosto de marcar caixão. Ah, que eu não gosto de marcar caixão. Tô nem aí. Eu não gosto de marcar caixão. Não. Eu me ensino uma coisa de Matheus agora. Mas Matheus, tu foi morrer agora, cara? Não tá ligado? Tô ligado, eu vou morrer. Eu vou de F agora. Tu vai morrer primeiro, seu pouquinho. Eu não escutei nada, mas beleza. Eu posso ser xerife, mas vou meter essa bala nessa boca de Matheus. Eu odeio, velho, quando você é xerife, velho. Eu não tenho nada pra me defender. Agora eu tenho! Agora eu tenho! Agora eu tenho! Eu tenho algo pra me defender agora. E se tu descer, tu morre. Tu vai de F! Águia, não pula, não pula. Tá bom, dane-se. Não pula. Dane-se o águia, dane-se. Dane-se o águia. Que ele pule da ponte, que ele se exploda, eu tô nem aí. Agora cala a boca, seu morto. Dane-se. Dane-se o águia, mano. Dane-se. Tô puto com a águia agora. Tô puto. Você pegou a arma? Calma, cadê? Você foi pelo outro lado, fudeu. O problema é que você tá na vantagem que você tem uma arma, eu tenho uma faca, velho. Você tá na vantagem. E também você tá lagado, né? Esqueci desse detalhe. Aquiazinho! Onde está você, meu filho? Aguiazinho! Vamos brincar de pega-pega! Já tô escondida, só não você é muito pesado. Se escondendo. Eu também me... Ele. Cala a boca, me sou morto. Fala quando você ficar vivo de volta na outra partida. Ô, Matheus, não, peraí, que agora o Matheus matou o meu sentimento, tá? Foi mal, cara. Eu não tenho culpa. Desculpa. Desculpa. Aí tu tá de sacanagem, né, velho? Eu passei por ele. Eu passei por ele. Matheus foi comer barro. Tô ligado. Esse eu não tenho dúvida. Eu tenho duas suspeitas dos esconderijos do Ark, só que eu não tenho certeza. Tenho Olha duas. que comentaram no meu vídeo. Eu vou falar muito aqui, parabéns. Tomara que você realize seu sonho. Isso é comentário. Foca de Matheus, por favor. Ai, coisa linda. Terminamos. Vai terminar o vídeo, Matheus? Mas então, galera, o vídeo vai sendo por aqui. Obrigado por assistirem. Deixa o like, se inscreva no canal e ative todo o sininho para receber. Você atrapalhou a minha fala, cala a boca. Você atrapalhou a minha fala. Ui, saí. Chupa. Chupa. Chupa, patinha. Chupa, patinha. Então, galera, o vídeo vai sendo por aqui. Obrigado por assistirem. Deixa o like, se inscreva no canal, ativa lá os compartilhos com seu amigo. E tchauzinho, galerinha.